por enquanto não, Chico. Vou esperar, senão vai atrapalhar aí. Fala, meus amigos de todo o Brasil, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no Trabalho Bilhar, o canal da Sinuquinha. Pernambuquinho versus Claudinho. Estamos aqui no torneio de Barretos, interior de São Paulo, torneio do nosso parceiro Roninho. Bola 52, bolão 54, mesa 2x1. Jogo para o ímpar, regra suja com disputa, bola 15. Bela bola do Claudinho. Ele mata a bola, pá. Fervendo ali no 10 ali com uma graxuleta ali, levando, descolando tudo as bolas, descolou a 12, a 2, a 4, boa bola do Pernambuquinho, matando seu peso de bola, rolando e cutucando. Se você é novo por aqui, se inscreva no nosso canal, clique no sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo aqui. Acompanhar todos os clássicos da sinuquinha brasileira. Tô tentando matar a bola 12 ali, não deu conta, mano. Não gostou do atacado do tiozinho ali, hein? O que vai fervendo, belo tiro. Pegou muito bem na bola. Uma presa andante. Andou 2 km. Preferiu só rolar a bola ali pra boca. Deu uma aberturinha no 15 ali. Não sei se foi proposital, mas já começa a dar uma encaminhada no jogo aqui. Vemos que as bolas pares está tudo aqui na cabeceira da mesa. Bela bola do Claudinho, jogou repicando ali a bola 8 e foi parar lá dentro da casinha. Bela bola, matou muito bem, ainda mexeu, abriu mais ainda o 15 ali. Agradecer toda a galera aí de todo o Brasil que compareceu no evento, nosso amigo Roninho. Né? Preferiu só abrir ali, região, deixar numa posição melhor. Agradecer a todos desde já, né? Vai depender muito da atacada do Claudinho. Foi matando, descolando, mexeu ali. Com um montinho de bola para aqui. A bola 8 na boca. Os únicos dois que sobrou de Barreto. Quem passar e o outro ficar, já é o melhor colocado da cidade. Já leva 500 pra casa. Vamos, Claudinho! Boa tacada, jogou um bom. Pegou muito bem esse telefone. Tem a chance aí de chegar primeiro aí na bola 15. Estamos vendo aqui que ele tá jogando com borrachinha, hein? Não pegou bem, não pegou a graxa. Esse é o problema de jogar com borrachinha, né? Não pega a graxa corretamente. Se é com taco de solo, tinha colocado muito bem ali a bola 12. Não pegou bem na bola, a tacada foi muito boa, hein? Se acerta essa tacada ali, ia complicar bem a vida do Pernambuquinho.
Nambuquinho usa na tabela pra jogar ali. Pegou, escondeu ali o bolão ali. Prefere não forçar, deixar a bola ali mais próxima da caçapa. Bela bola, bela atacada do Pernambuquinho. Achei que tinha uma bola ali do lado da 9, não tinha. A posição da câmera aqui não ajuda. Pernambuquinho tá com a bola 13, acho que é a 5 ali. E a bola 9 na mesa. Claudinho tem a bola 10, 12. E a bola 6, se eu não me engano, aqui em cima. E tem a chance de botar o Pernambuquinho no arroxo aí. Pegou muito bem. Onde para tá bom pro tiozinho aí. Não se sentiu bem na atacada. Posicionado para matar a bola ali, não se sentiu muito bem na atacada. Foi fervendo na bola, não tinha necessidade de jogar essa atacada. Ia rolar ali e deixar o Pernambuquinho se virar com a bola deles ali. Tinha a regra a seu favor também, podia ter usado. Pernambuquinho passa a bola de peito aberto. Forçou na graxa ali, pegou mal na bola. Vai tomar um susto aí agora. Jogou aí a regra a seu favor, jogando direto na bola, pagando as duas menores, deixando Pernambuquinho pregado. Pernambuquinho sai, mas não defende, deixou numa posição muito boa ali. Claudinho rolar ela pra boca e esperar pra ver o que o Pernambuquinho vai fazer. Olha lá a situação, olha o arrojo que o Pernambuquinho tá. Ele tem a opção de jogar em cima ali tampando, ou tem a opção de ir fervendo. Parece que vai fervendo ali, matando a bola no corte. Vai ser uma grande tacada se acertar essa bola, hein? Bela bola do Pernambuquinho. Muito bem jogada. 1-0 Pernambuquinho. Uma partida espetacular. Claudinho aí joga muito bem, o tiozinho aí, onde para tá bom, hein?
chegou primeiro na disputa, deu um arroxo danado ali, o pernambuquinho acabou saindo um espeto. Vamos ver o que vai acontecer da agora para frente. Tiozinho tem que ganhar essa partida para poder levar na disputa da nega. Só tem 12 jogadores, 6 passa de fase. Pernambuquinho mata a bola ímpar. Caiu a bola 9 ali. As bolas ímpares estão bem abertas ali. O Pernambuquinho vai ter a chance de dar uma boa adiantada no jogo dele ali. Quase que erra a bola. Mas também estamos vendo aqui que a bola, as pares estão muito bem abertas também, viu? Passa a bola, usa muita graxa o pernambuquinho ali, queria fazer uma colocação do bolão, conseguiu fazer ali, mas passou a bola. E ele vai tomar um susto, as bolas pares estão muito boas, estão bem colocadas na mesa. Vai depender da atacada do tiozinho aí. E ele já mostrou porque veio na primeira partida. Fez o seu recolhe e chegou na disputa primeiro que o pernambuquinho. Se você é novo por aqui, se inscreva no nosso canal. Deixa aquele like bacana para dar aquela força para o nosso trabalho e compartilhe nossos vídeos para outras pessoas poderem estar acompanhando grandes clássicos da sinuquinha brasileira. Vai, Claudinho. Bela bola, bela atacada. Tem uma boa colocação de branca. Bota muito bem os efeitos ali, foi matando e descolando e tá jogando com borrachinha aí. Olha lá a situação do pernambuquinho, ele tá com duas bolas coladas na prancha. A bola do castigo tá aberta e o tiozinho tá fazendo seu recolhe. Muito boa atacada. Não é brincadeira, onde para tá bom pro tiozinho aí. Vai tomar um susto Eduardo Pernambuquinho. Tudo indica que essa partida vai pra nega. Se trancar essa partida, vai ser uma partida excepcional, uma grande trancada. Embuchou a bola, não caiu. Bela trancada, ia ficar pregado ali, mas ele ia ter a chance de usar a regra a seu favor. Primeiro que está entre os 6 finalistas do evento, Coelho de Bar. Jogou descartando o pernambuquinho ali, não quer correr o risco. Boa atacada do Claudinho. Acabou defendendo muito bem. Não passa para matar nenhuma bola. O pernambuquinho tem que acertar a atacada para poder defender. O tiozinho não matar. A bola 10 ali. O 15 já tá aberto, já tá no meio da rua. Passa a bola, pernambuquinho. Sobrou de peito aberto a bola pro tiozinho. Tiozinho de para tá bom.
vai tomar um susto, pernambuquinho. A bola em 15 já tá aberta, já tá no meio da rua. Não quis matar, não quis jogar matando, tinha a chance de executar a partida. Não conseguiu fazer uma boa colocação, pernambuquinho. Jogou ali para descartar a bola, mas acabou deixando a sua bola 11 colada. Tiozinho deixou escapar a oportunidade ali na atacada passada. Vamos ver se ele se recupera. Jogou pro meio da rua. Caiu a bola do pernambuquinho. A mesa aceita seu rolando. Tiozinho tá numa situação complicada. Agora, se sair desse prego aí, vai complicar bastante a situação do pernambuquinho, principalmente se a bola 10 for rolada pra boca. Conseguiu sair. Bela atacada do pernambuquinho. Conseguiu levar sua bola 7 pra boca. A bola 10 sobrou um tiro. Se rolar, usando ali uma fina para bater no próximo caçapa ali, ela vai defender o bolão ou ele vai fervendo. Jogou só para rolar. Acho que defendeu. Não defendeu. Pernambuquinho vai dar um prego no tiozinho. Acabou passando essa bola. Essa bola acabou passando. Pernambuquinho não gostou. Pegou mal na bola ali. Tiozinho vai botar uma tapioca ali. Tá lá, olha lá o que aconteceu, olha como essa bola branca foi parar. Tá tudo indicando que vamos pra nega. Bela bola lá de Claudinho, Claudinho de para tá bom. Vamos pra nega, disputa valendo vaga pra ficar entre os 6 jogadores do torneio. Sejam todos bem-vindos ao No Trabalho Bilhar, o canal da Sinuquinha. Se você chegou até aqui, se inscreva no nosso canal, clique no sininho de notificação, compartilhe nossos vídeos e dê aquele like bacana para que mais pessoas possam conhecer o nosso conteúdo aí no YouTube. Valeu! É No Trabalho Bilhar, o canal da Sinuquinha. Claudinho versus Eduardo Pernambuquinho. Claudinho foi fervendo ali. Matou a bola 14. No estouro já tinha caído uma bola de cada. Ariel classificado entre os 6 colocados. Passa a bola, jogou mais defendendo do que matando, né? Acabou passando a bola ali, Claudinho. 3, 4, 5 e 6, viu, Mato Grosso? Que vai sobrar os 6 finalistas. 3, 4, 5 e 6, essas 3 aqui. Essa aqui vale vaga para ficar entre os 6 jogadores do torneio de Barretos. E o Jarbas do Sul também. 4 jogadores. Olha que beleza aí. Não dá nem pra ver aqui o jogo, gente. Não dá pra ver a tacada que tem, ó.
foi feito aqui. Tô esperando ver se ele sai da frente aqui. Tá bem disputado esse jogo aqui. É a nega, quem passar fica entre os seis. O Claudinho tá disputando o prêmio de R$500 do primeiro do melhor colocado da cidade. O Pedrinho Cavalo já passou e o Claudinho, que é de Barretos, está disputando também. Se ele passar, fica os dois. Então, quem o melhor colocado leva R$500 de Barretos. Ficou boa essa tacada aqui. Agora pro Pernambuquinho dá uma recolhida aqui. Se acertar, defende. Bem jogada. Deixou o Claudinho numa situação complicada ali. Estamos encaminhando para ter uma grande disputa aqui na final, hein? Não andou muito o bolão ali, acabou sobrando de peito aberto ali a bola assim. Olha lá o que aconteceu, ó. Quase que saca a bola. Aqui ainda tem a bola 7 aqui em cima aqui, que tá grudadinha na bola 2. Bola 2 ou 4? Bola 2. Bela atacada do Pernambuquinho. Preferiu não matar a bola 9. Bola tá enrolada aqui em cima. É sua maior bola. Claudinho tem que sair desse prego. Se não sair, vai se complicar. É isso aí, rapaziada. Infelizmente tive que trocar de câmera aqui. Não deu tempo de ver ele saindo do prego. Saiu matando ali a bola 10. Jogou no peso a bola 8. Se ela não pega na tabela aqui do lado de baixo, antes tinha ficado bem colocada. O Nambuquinho prefere ali jogar só abrindo, deixando no meio da rua aí a bola 7. Jogou bem, mas acabou sobrando ali de a bola 7 de peito. O Nambuquinho passa a bola, ele queria passar ali no lugar da 9 ali, deixar a 9 de peito para ele poder executar a partida. Acabou desarmando todo o seu jogo. Bela bola do Pernambuquinho, que tacada espetacular, fui fervendo e descolando. Vai jogar de tabela, se cair vai ficar bom, vai ficar com o jogo armado, pode ser a última tacada. Pode finalizar a partida, Pernambuquinho agora. Ficou de peito aberto. Tiozinho de para tá bom, também tá com o jogo bem armado, tá com a 12 ali encaminhada, se pegar mata de escola. Pernambuquinho olha pro público, olha pra bola, respira, prepara, passa giz. Vamos ver a concentração. Senta a sarrafada, bate na bola, bate na outra, olha lá o que aconteceu. Assista aqui um desses vídeos, compartilha os nossos vídeos aí para toda a galera conhecer o nosso trabalho e deixa aquele like bacana. Valeu, comente aqui no vídeo o que você achou desse clássico da sinuquinha brasileira. Tiozinho, onde para tá bom, deu um trabalhão aqui pro Pernambuquinho.